cansado de ficar comprando sifão e o mesmo ficar rachando, molhando o seu móvel, estragando tudo aí na sua residência? Hoje eu vou passar para vocês uma dica para você nunca mais comprar sifão. Isto mesmo, nunca mais você vai comprar sifão. Quer aprender? Então vem comigo! Os materiais que nós vamos usar para fazer esse sifão caseiro para você nunca mais comprar sifão são os seguintes: tubo de 40 milímetros, tubo de esgoto, um cotovelo de 90 graus ou um joelho de 90 graus, um T, um cap, duas curvas de 45 graus, uma redução de 50 para 40 e um adaptador de rosca. Em relação às medidas, você vai ter que tirar embaixo aí da pia, embaixo do lavado, para encaixar certinho de acordo aí com o seu móvel. Essa parte aqui ela vai rosqueada na torneira e a tubulação de saída do sifão vai encaixar aqui, ó. Bem simples. A água vai descer do lavado da pia. Aqui vai ficar um reservatório onde que vai conter toda a sujeira. E aqui vai sair para a rede de esgoto. Essa região aqui sempre vai haver água nesse trecho aqui, pois essa saliência aqui é mais alta do que o T. Então faz com que a água fique aqui. Isto evita que o mau cheiro entre, que é uma das características do sifão. Além de conter algumas partículas de resíduo, ele também evita que o mau cheiro da tubulação da rede de esgoto entre para a sua residência. Então, nesse trecho aqui, sempre vai haver água. E o mais importante é esse cap aqui. É o único que não é colado. Todas essas peças elas são coladas, porém esse cap não é colado. Justamente para você fazer a limpeza do seu sifão. Ou seja, semanalmente aí você pode tirar aqui, fazer a limpeza e remover os resíduos. Você também pode fazer uma adaptação aqui, tipo rosca, que também vai funcionar. A instalação ficou dessa maneira. Conexão com a cuba. E a parte aqui que vai sair na rede de esgoto. Bem simples, funcional. Abre a torneira aqui e você pode observar que não tem nenhum ponto aqui de vazamento. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande abraço e tchau, tchau! Olhe atentamente nesse ponto. Olha o que está acontecendo, pessoal. Olha o que aconteceu com a fiação. Quer aprender uma dica sensacional para evitar que isto ocorra? Então, vem comigo! Quando se faz esse tipo de ligação de eletroduto, onde você tem candulete, unidut, aqui dentro, o ideal é que seja colocado uma bucha para evitar esse tipo de situação. Porém, raramente você encontra uma instalação elétrica que eles utilizam um acabamento aqui para que isso não ocorra. Então, nessa situação, você pode estar utilizando essa pecinha aqui feita com tubo de PVC de 20 milímetros. Como que eu fiz essa pecinha? Você vai tirar aqui o unidut, pega um pedacinho de tubo de 20 milímetros, vai encaixar aqui. Vai aquecer no fogão, no isqueiro e vai amassar de modo a ficar essa tampinha. Aí basta empurrar para cá e cortar. Vai ficar dessa maneira. Próximo passo, você faz essa abertura. Isso vai facilitar você encaixar lá no unidut e também remover. E vamos verificar como que ela vai funcionar. Coloca ela aqui dentro do unidut.
você pode observar aqui, ela tem uma saliência que vai facilitar correr o fio sem machucar. E observe, olha, a facilidade. Pior cenário seria esse, você forçando, e observe que ele não machuca a fiação. Passou a fiação, você vai lá, remove. Esse suportinho você não pode deixar ele aqui dentro, pois ele não atende aí as características e as normas sobre elétrica. Vamos supor que você queira já passar uma fiação nova em uma tubulação que já tem aí fio por dentro. É a mesma coisa, você vai lá, você vai abrir, vai encaixar esse suportinho, e é bem simples. Encaixou, você vai lá e passa a fiação nova, sem se preocupar em machucar a fiação. Olha que facilidade, olha. Muito simples, muito fácil de fazer. Terminou o serviço, vai lá, só remover. Eu espero que você tenha gostado dessa dica. Um grande abraço e tchau, tchau.